Tcharam! Já estamos na festa da Valentina! Isso! Estão esperando todo mundo agora, né? Chegamos agora, gente. Olha só o bolo. Olha, vou mostrar aqui. Chegou a comida ali. Vamos mostrar o bolo. Gostoso! O bolo. Olha só, gente! E vai vir várias pessoas, vai vir Luluca, Bela Bagunça, Mundo da Vivi, Fabiano Landim. Tá por ali. O Vitor ali, gente, o Vitor existe. É o seguinte, galera, olha só, temos língua de sogra, temos isso aqui, que eu esqueci o nome, temos isso aqui também. Olha só, Arlan, fez farofinha, arroz, tem isso aqui que é para a entradinha, né, Arlan? É, tem aqui também. Temos patê. Patêzinho aqui. Temos também saladinha. Patê pra comer também. E agora eu vou comprar o gelo. Né? Então é. Vou lá. Já coloquei a coca e a água. A Valentina está brincando ali com a... Como é seu nome? Yes. Tá brincando o quê? Quem tá ganhando aí? Quem é? Eu tô destruindo eles. Ah, é? Isso. Olha só. Aqui. Isso. Chegou, gente, até que fim. Já são 7 horas. Quem será que chegou? Não sei. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Yeah! Family Fun Five! Vai dar o presente da Sofia também, gente, porque a gente não pôde ir, que a Valentina estava dodói, né, amor? Não pode ver, Valentina. Espero que você goste. Vamos entrar, vamos entrar. Vamos entrar. Comida grande. E ela não é grande, ela é pequena. Ela não é grande. Pessoal, vai gostar, vai gostar. Aê! Isso é bonito, hein? Ai, que lindo. Muito bonito, hein? Bota assim, ó. Pra vai. Ô, Cris, vem provar aqui, ver se é bom. É bom demais! Então pronto, então deu certo. Chegou mais alguém, vamos ver quem será. Chegou mais alguém, vamos ver quem é. Eu errei o endereço, meu Deus, já atrasado. Cadê o Mago? Tá aqui, só que não tem. E aí, galera, até que enfim, né? Olá. Chegou aqui a família Bagunça, gente. É o que, Valentina? Bagunçar tudo aqui, que a família Bagunça chegou. Chegou alguém? Será que é teu pai ou é a última convidada? Ai, seguindo a gente não, gente. Gente, a Luluca chegou agora, tá perdida. Oi! Obrigada! Olha que linda que a Luluca tá. Nossa, que coisa linda! Tô combinando. Combinando. A gente tá combinando embaixo. E aí, meu Deus! Tá tudo com a parte parecida aí, todo mundo. E a Marcele. Olha aqui, gente. Aqui é o Jardim de Flores. Olha aí. Aqui são as mulheres mais lindas de Orlando. Aê! Aqui tá o marido, rei aqui. Vixe, daqui. Vixe. E ali estão as princesas ali, ó. Olha ali, gente, olha ali, ó. Só as top ali, ó. Pessoal, aqui está aqui, agora está os Ombres. Ó, o Cris Duran. Tudo certo? É forte, homem forte. Opa, bati errado aqui, ó. Aqui o Marcos Bagunça. E aqui o nosso querido Family Fun Five, que é o churrasqueiro aqui
Quem é o melhor churrasqueiro? Eu não sei. É o Marcos ou ele aqui? Quem é? Pessoal, olha aqui. Olha as poderosas. Meu Deus! Elas não estavam esperando. Eu não fingi que cheguei aqui de repente. É isso. Aí, é? Tá gostosinha, filha, tá? Olha que coisa boa. Feito pela mamãe, né, filha? Muito bom, tá? Obrigado. Foi o que fiz. Mentiroso. Ai, para. Eu fico tão envergonhado. Aqui, ó. Aqui, ó. Deixa no vácuo. Eu fiquei de... Estamos aqui, ó. A gente tá aqui conversando agora. Conversando. Estão me dando um susto aqui, ó. A gente abriu um negócio. Aí ela pediu pra abrir, aí eu, antes eu não tinha conseguido abrir. Aí eu não consegui, aí eu fui dar pra Luca. Aí eu fui na minha cara. Eu fui na cara dela. Por causa que eu sem querer eu consegui abrir. E aí já roubou o docinho também. Roubar docinho antes do parabéns é crime. É a melhor coisa. Pessoal, é a hora dos parabéns. Valentina ali tá vestindo. Valeu. Gente, é hora das fotos! Todo mundo tirando foto, olha aquilo aqui, ó. Olha o tanto de gente aqui, ó. Valentina! Discurso, mãe da Valentina! Vai, preparar com a equipe! Muitas palavras, mas eu quero agradecer aqui a todos vocês que estão aqui. Vocês estão aqui realmente porque vocês moram no nosso coração, de verdade. E a família não tá aqui. É, tá faltando uma parte muito importante que é a nossa família, né? Que realmente é, esse é o motivo da gente estar indo embora. Todos vocês já sabem que realmente a gente sente muita falta. E eu quero agradecer aqui a Valentina, que ela é uma criança assim, nota mil. Não é porque é minha filha, mas ela é uma criança muito doce, muito obediente, muito sincera, verdadeira. Ela faz realmente os vídeos por quê, meu amor? Porque eu gosto. Não precisa nem dizer, né? Não é uma coisa ensaiada, é dela mesmo. E ela vai continuar fazendo até que você quiser, não é? Muito obrigada, gente! Ei! Ei! Ela é nossa. São dois presentes assim do coração. E eu? Tava esperando aqui. É isso, gente. Muito obrigada a todos vocês que estão aqui. É. Vamos comer? Yeah!
tá o primeiro pedaço. Ah, eu queria agradecer também a casa, que a menina cedeu, né, amor? É, a Vanessa aqui. Vanessa, muito obrigado, viu, Vanessa? Obrigado. Prazer sempre, né? Vamos cortar, vamos cortar. Ah, e queria agradecer também o Daniel por ter feito o churrasco, Daniel. Muito obrigado, eu sei que dá muito trabalho, viu? Muito, muito, muito obrigado. Por nada, mas vocês merecem. Olha só. Uhul, eu não sei cortar. Vai cortar do torto. Joelho. Isso. O bolo é joelho? Aí, o primeiro pedaço pra mamãe. Tô com ciúme, viu? Nós dois, né? Tá bom, amor. É nós dois. Você acredita o Luca roubando? Gente, não te levanta, gente. Outro ali, outro ali, ó. Peraí, peraí, peraí. Olha aqui. Olha aqui, gente. Também, gente. A Renan tá ajudando no crime, amor. É meu gerro. É o gerro. Gente, já está no final, gente. Que triste. Foi muito bom. Não foi, filha? Foi legal. Legal. Foi incrível. Foi incrível, foi né? Maravilhoso. Uma festinha só entre os foi amigos. Foi simples, gente, mas foi maravilhosa, legal. Né? Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Que papai do céu te abençoe. Happy birthday.